E aí, família, tudo bom com vocês? Hoje eu vou estar fazendo alguns som com a boca, mais conhecido como beatbox. Então, só botar fé e vamos lá. Então, galerinha, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Eu ainda tô tendo minhas aulas. E eu fui mostrar, isso só foi o começo, entendeu? Então, espero que vocês tenham gostado. E quem não é inscrito no meu canal, se inscreva, entendeu? Comente, compartilhe, marque seus amigos, compartilhe nas redes sociais. Deixe seu link se você gostou ou não gostou, entendeu? Então, é isso aí. E até o próximo vídeo.